E aí, quer ganhar qualquer personagem do Free Fire, qualquer presente, diamantes, codiguinho e muitas outras coisas? Sim, qualquer presente mesmo, o que você quiser agora no seu Free Fire. Faz o seguinte, tá? Vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch, tá, rapaziada? Pra quem não sabe, Twitch é o aplicativo que eu faço lives, tá? Você vai aqui na descrição, baixa ele, tá? Ele é pra Android e pra iOS, só funciona se você baixar no meu link. Se você baixar em outro lugar, não funciona, tá? Depois de ter baixado o aplicativo, você vai vir aqui em cima, vai criar sua conta, você cria conta com seu e-mail ou com seu número de telefone. Depois de ter criado sua conta, você vai clicar aqui em pesquisar e vai pesquisar por Jotinha FF, tá? Vai encontrar meu perfil aqui, meu primeiro perfil, meu perfil oficial. E o de vocês vai estar o coraçãozinho assim, ó, tá? Você clicar aqui no coraçãozinho para me seguir, aperta aqui no sininho para receber as notificações e comenta aqui no chat qual presente você quer ganhar, tá? Depois disso, só você deixar o aplicativo instalado e aguardar a live começar. Quando as lives começar, você vai ganhar seus prêmios, fechou? Então baixa aí a Twitch, o link tá aqui na descrição e comenta se você quer ganhar lá agora, fechou? Oi, gente, eu sou o Jotinho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago novidades pra vocês do Free Fire. Sim, rapaziada, tem coisa boa chegando por aí. Então, tropa, antes de tudo, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta seu nick aí embaixo. E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte. Me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou mandar código pra você no meu Instagram. Eu vou estar dando 10 segundos pra você estar indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, fechou, rapaziada? E outra coisa, gente, se você quer ganhar código da calça angelical, código da barba e vários outros codiguinhos, vai aqui na descrição do vídeo ou no primeiro site do comentário fixado. Entra lá e pega seu codiguinho. E se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também. E pega seus diamantes, fechou? Então tem dois sites. Entra aí e aproveita. Aproveita porque, ó, tá rolando aí a recarga do desalmado, né, rapaziada? E se você pegar 500 diamantes aí no site aí, ó, rapaziada, você vai pegar, ganhar aí o cajado aqui, né? Esse pauzão muito doido aí. Muito louco, ó. Tem uma mãozinha com uma bola na mão. Eita, tropa. Ave Maria, doido. Bom, de resto é só isso aqui de novo. Não tem muita coisa no Free Fire hoje, né, pra vocês. Mas o cofre, rapaziada, tá perto de abrir, tropinha. Sim. Cofrezão aí já tá virando até novelinha aí, mano, porque o cofre tá insano, né? Ele, rapaziada, vai bater 100% nessa segunda-feira, tá, rapaziada? Ele vai chegar no 100% e ele vai estar estourando aí, rapaziada, na dia da atualização, tá? Ele vai estar abrindo aí no dia da atualização, sim, dia 29. E, rapaziada, relacionado ao cofre, vocês sabem, né, que cofre é La Casa de Papel, né? Já vazou aí, inclusive, né, que as skins La Casa de Papel é uma parceria da Garena com La Casa de Papel. E relacionado à La Casa de Papel, tá chegando também o aniversário do Free Fire, que é um dos maiores eventos do ano, tá, rapaziada? E basicamente, rapaziada, possa ser que venha uma skin do Top Criminal de graça pra vocês no aniversário do Free Fire, tá, rapaziada? Bom, além das skins, da skin do Top Criminal, que é mais ou menos, não foi 100% confirmado ainda, né, tropinha? Mas, possa ser que além dela, né, já tá meio que 100% confirmada a camisa gola alta preta, que inclusive eu já postei vídeo aqui no canal falando sobre ela. E também o passe de elite, rapaziada. O passe de elite aí do sushi, possa ser que ele chegue de graça também aqui no servidor brasileiro pra gente, tá, rapaziada? Então, mano, tem muita coisa chegando. Se você quer o Top Criminal, já comenta aí. Pra quem não sabe, o Top Criminal é aquela skin como se fosse La Casa de Papel, só com o rostinho do palhaço aí. Vai estar chegando skins La Casa de Papel também aqui no servidor brasileiro. Mano, tem muita coisa chegando aí, rapaziada. Na moral, tem muita coisa chegando. E lembrando, rapaziada, vai ter live da atualização no dia 29 lá na Twitch. O link tá aqui na descrição. Baixa o aplicativo, cria sua conta e me segue na Twitch pra você não perder nenhuma live. E vai ter live da atualização lá. A live vai ser insana, fechou, tropinha? Então, basicamente, esse é o vídeo. Espero que tenham gostado, rapaziada. Se você gostou, não esquece de deixar o like, compartilhar pra todo mundo. E é isso, tropa. Aquele abraço, valeu, falou e fui.